Eu vim no Shopping Dourado comprar um presente pra minha mãe, pro Dia das Mães. Um lindo presente. Um lindo presente. Estou muito feliz. Estou muito feliz que vou conseguir comprar o presente que ela quer. Mamãe, eu amo você. Mamãe, eu amo você. Beijo. Beijo, feliz Dia das Mães. É, isso aí. Amor, eu vim aqui pagar o mico para dizer que eu te amo. E quero dizer feliz Dia das Mães e estou muito feliz de estar com você. Um beijo no coração, né, filho? Fala lá pra mamãe também que você ama. Beijo. Mamãe, aí. Eu te amo. Tchau, beijo, amor.